Vou pedir para você se inscrever no canal parceiro GTA Renato Garcia FC, galera. Só vídeo top. Conteúdo aí de Rebaixados Elite Brasil, GTA e Free Fire, galera. Se inscreve aí, nosso canal parceiro aí. Tamo junto, galera. Galera, mais um videozão top no canal do Luke, então amassa no like aí. Quem tiver inscrito, se inscreva no canal, tamo junto. Vamos bater a metinha de 30k até o final do mês, galera. E galera, esse é um vídeo que eu tava morrendo de vontade de fazer pra vocês, galera. Que é o vídeo aí comentando do Golf GTI 2015, galera. Um carro aí que eu gosto muito, acho top, galera. Apesar que tem vários modelos aí novos, além desse aí. Esse aí é um modelo padrão, galera. Aquele golfão de quebrada que todo mundo aí gostaria de passar na quebrada aí, lacrado como chave, galera. Esse golfão é muito top, galera. As luzes dele é de LED e tal. Vou deixar a foto na tela pra vocês verem aí que top que esse golfe é, certo? E estamos comentando nele sobre ele aqui no jogo. Eu quero que você deixe nos comentários a opinião de vocês, galera. Esse vídeo eu tava morrendo de vontade de trazer pra vocês, que é comentando sobre esse carro aí. Top, galera. Top, top demais. Você sabe que a série no canal aqui do Luke de comentando sobre carros que possa vir futuramente, ou carros que não tem no jogo, certo? É uma série aí pra imaginar, pra gente imaginar como seria o carro no jogo, ou quão seria da hora de ter esse carro no jogo, certo? Então é uma série aí diferenciada no canal do Luke, o Luke que criou essa série aí, certo? Pra gente aí ficar imaginando ou poder ter um gostinho, galera. Um gostinho de como seria esses carros aí que ainda não veio aí no Reb, galera. Como a gente lembra, galera, na época que não tinha o Jetta, nós ficava imaginando o Jetta no jogo e tal. Então, mesma coisa, e veio o Jetta, entendeu? Possa ser sim que futuramente veio o carro. A gente não sabe, galera. É um carro da hora, o Seb pode lançar ele no jogo aí. E se tiver muito like aí, muita visualização de vocês, ele pode até futuramente estar pensando em lançar esse carro aí. Eu gosto muito de fazer esse tipo de vídeo aí, certo? Que é um vídeo informativo pra gente aí, pra gente imaginar como seria os carros aí que a gente mais acha da hora aí na vida real, no jogo, galera, beleza? Então esse foi o vídeo basicamente aí comentando sobre esse carro, galera, que eu acho incrível, eu acho muito top, muito bonito o design dele aí, galera. Ele, né, ele aí junto com o Jetta também, que já tá no jogo, é lindo demais. Também tem os carros da Hyundai aí, galera, que eu vou fazer o vídeo ainda. Tem muitos carros da Hyundai que a gente não comentou ainda e que não tem nenhum Hyundai no jogo ainda, né, galera? Temos aí, né, bastante Volkswagen no jogo, né? Temos aí também a Chevrolet, mas aí temos poucos, nem temos nenhum da Hyundai ainda. E vamos estar comentando sobre isso aí, o Hyundai no jogo, galera, beleza? Então aguarda aí que logo, logo vai ter os carros aí da Hyundai um pouco aí pra vocês se divertirem. Vou trazer os modelos mais chavão aí, mais top aí dos carros. Vocês falam pra mim e eu trago aí, certo? Começando aí, nós traz aí X35, traz o i30, certo? O HB20, a HB20 já tem, galera, eu me enganei, a HB20 aí tem um carro da Hyundai sim, que é o HB20. Estamos esquecendo do HB20, galera, beleza? Então temos um carro da Hyundai, se não me engano, beleza? E vamos trazer mais carros da Hyundai, certo, galera? Então obrigado quem assistiu o vídeo até agora, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.